Norte Paraná. Que não é fraco não, hein? Se deixar, nós vamos pra Brasília, hein? Tô gravando, tá, Rodrigo? Robinho, dá oi! Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.